E aí galera, aqui quem fala é MetalBear e a gente vai continuar nossa série de Civilization Beyond Earth. A gente ficou de invadir Lekur nesse episódio e eu acho que a gente não vai demorar muito pra fazer isso não. Pequeno detalhe aí, enquanto a gente espera o turno passar, na verdade a gente tem ordens para serem dadas. Vamos atirar aqui com você nessa Manticore. Pra ela não fazer nada de ruim com a gente. Um detalhe aí é que eu tô ouvindo que vai ter um patch de atualização do Beyond Earth vindo aí em breve. E aí isso vai mudar alguns gameplay, algum balanceamento que vai ter no jogo. Assim como um pouquinho da interface, por exemplo. Eu sei que a árvore aqui de tecnologia vai ser colorida para a gente ter um pouquinho mais de noção, tipo, o que é uma Wonder, o que é um edifício, o que é uma unidade, poder diferenciar melhor aí. No mais, talvez quebre o save, que vai ser uma atualização bem grandinha. E se isso acontecer, na verdade, eu vou tentar terminar o jogo antes disso acontecer. Eu vou dar uma rushada nas coisas aí, mas se isso acontecer, infelizmente a gente vai ter que começar uma série de novo, e aí isso vai ser até bom porque a série vai ficar um pouco mais interessante, já que não tá tendo muito desafio assim por parte da inteligência artificial, por exemplo, enfim, de outras coisas também. Eu movi esse artillery pra baixo por nada, né? Porque eu tava conversando. Aparentemente eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo. Mas vamos voltar ela aqui. No próximo turno a gente declara guerra pra ver o que a gente faz. Você pode atacar um desses Wolf Beetles aqui. Pra gente ganhar um pouquinho de vantagem aí. Boa Esperança. Constrói um Vivarium? Não, na verdade, faz um Command Center só porque a gente pode fazer um Command Center. E não tem muita coisa pra fazer aqui. Eu vou atacar os aliens a hora que eu quiser, minha amiga. Lembrando também, acabei de ver que o Samantar Jarrah Baren, sei lá o nome dele, construiu uma cidade perto da nossa, perto de Manuel, então a gente vai ter que lidar com ele depois, nem que seja só para tomar essa cidade dele. Enquanto isso, deixa eu dar uma olhada aqui, a gente deveria estar construindo um Laser Cone Satellite em algum lugar aqui, assim, em Dourado, faltam 2 turnos, e aí depois a gente vai precisar de construir algumas Wonders aí pra gente. Ah, você pode ficar aqui e esperar. Aqui então no próximo turno eu ataco, porque aquela artillery vai estar numa posição melhor para atacar no próximo turno do que agora. Vamos destruir essa Wolf Beetle aqui. Alô? Ah, tem uma floresta no meio do caminho. Dá um passo para cá então e atira, por favor. Obrigado. Você pode construir uma mina de titânio aí, com certeza. Você já terminou de construir uma. Não, né? Ah, já terminou de construir uma pedra aqui. Constrói uma fazenda. Na verdade, isso aqui é grassland. Cadê? O gerador me dá mais 2 de ouro. Uma fazenda me dá 2 de. Vamos pegar a fazenda mesmo? Inclusive, essa cidade. Tô precisando de travar alguns tiles aqui. Tipo esse, esse. E eu acho que eu não posso fazer isso enquanto o turno carrega. E a gente agora tem terraforming. Então vamos travar esse tile, esse. Esse aqui já tá travado. Esse aqui. E esse aqui também. Já esperando o próximo turno. Acho que essa cidade aqui tem uns 3 indivíduos aí perdidos. Esse indivíduo aqui, por exemplo, pode trabalhar um Thorium Reactor. Você pode voltar pra cá, gente. O que aqui me dá mais. Não, pode ficar aqui. Ops. Ficar aqui mesmo, do jeito que tava. Tá bom, por enquanto. Você pode destruir esse alien aqui. A gente ganhou um upgrade, que infelizmente eu não vou poder usar nesse turno, porque eu ataquei já. Você foi bem sucedido? Foi.
637 de energia de Krabrost. Vamos roubar um pouco mais de... Não, de ciência por enquanto. Eu tenho bastante energia, inclusive já é bom eu começar a gastar essa energia com alguma coisa interessante. Tem alguma coisa que me dá saúde aqui? Não, né? Mas se eu pesquisar mais 4 tecnologias desse nível, eu ganho uma nova virtude. Production towards wonders. Vamos pegar Production Towards Wonders e depois Production Towards Orbital Units. A gente vai aos poucos ir caminhando aí para esses 4 nível 2 que a gente precisa. A gente poderia agora pegar alguma tecnologia de... Dá uma olhada, de supremacia, né? Tem Synthetic Thought, tem Climate Control. Climate Control é bacana, me dá mais 1 de comida em tiles que eu possuo. Apesar de que eu não preciso tanto de comida agora. Collaborative Thought. Eu vou pegar Collaborative Thought. Inclusive, vamos ver se ninguém pegou essa Wonder. Não. É uma Wonder bacaninha. Me dá um pouco de ciência. Ou um pouco de cultura. E um pouco de saúde. Que é o que eu preciso agora. E como eu já estou em posição. Vamos atacar a cidade de Lecoeur. Na verdade, vamos atacar Prosperité primeiro. Me invadir com o nosso... Deixa eu te organizar isso aqui melhor. A gente tem um armor. Tá. Prosperité vai ser meio complicado. Vamos tentar tomar Lecoeur primeiro, que Lecoeur não tem unidades militares aqui perto. Prosperité tem um bocadinho. Então a gente vai esperar em Prosperité aí por enquanto. Vamos avançar com os nossos Marines. Declarar guerra, sim. Até mais, minha amiga. É claro que... infelizmente, eu não movi tanto quanto eu gostaria. Mas... é assim que as coisas são, né? Lecoeur tá aqui embaixo, então eu preciso estar pelo menos nesse tile aqui pra poder atacá-la. Infelizmente, eu vou levar uns tiros aí de graça. Mover você pra cá, você pode ficar de cá, e a gente vai movendo a galera aí, né? Talvez eu perca uma artillery logo de cara, mas se isso acontecer, eu tenho mais 2, né? Eu acho que você pode ficar à vontade aqui dentro dessa floresta pra poder... para poder atacar a cidade no próximo turno. Vamos entrar em contato com Nova Babilônia. Nova Babilônia me dá cultura, energia e produção, que é muito bom. E além disso, se eu fizer comércio com eles, eles vão aumentar o nível e vão me dar mais coisas da próxima vez que eu fizer comércio. Vamos pegar a Dino Nursery para a gente pegar um pouquinho de ciência. E aqui a gente passou o turno e vamos ser atacados pela Elodie. Por enquanto, eles vão priorizar, essa pequena tropa que eu tenho aqui. Por enquanto, eles não estão fazendo muito dano. Mas é claro que, uma Combat Rover consegue destruir com um hit uma Artillery. É bom saber disso. Com certeza, Lecoeur não vai ser tão fácil de pegar quanto eu tinha imaginado. Na verdade, eu tinha esquecido que Lecoeur tem 68 de combate. Agora sim a gente pegou a promoção. Vamos pegar New Recruits e atacar esse cara. Enquanto isso, a gente pode dar um passo pra cá e atirar nesse Wolf Beetle. Você pode atirar aqui. A Mac tá atirando o miasma daqui. Eu não sei se isso é exatamente bom ou ruim, mas... O que o laser com satellite faz? Só 15% de ciência, né? Vamos mandar pra cima de cidadela. Pra aumentar a nossa cidade. E também a gente atualizou o tipo de vitória que a gente tem. Que é The Promised Land. A gente tem agora que pesquisar nanotecnologia. Que se não me engano tá...
para cá em algum lugar, nanotechnology. Depois que a gente está pesquisando isso aí, vamos pegar nanotechnology. E a gente pode construir o X. Não, pera. Não, não é nanotechnology, não. É... Não é o Angel. Hypercomputing. Então, depois de Collaborative Thought, vamos pegar Hypercomputing. Claro que a gente precisa passar por Artificial Intelligence primeiro, pra gente construir a nossa Wonder, que vai dar a vitória pra gente. E até lá também a gente precisa de aumentar nosso nível de supremacia. Ou isso, ou a gente... Uau! Essa cidade vai ser bem mais difícil de derrubar do que as outras. Isso aqui é uma colina, infelizmente. Aqui é uma colina também. Então você vai estar complicado, né? Para atacar. Vamos fazer o seguinte. Vamos mover você, Marine, para cá. Você, artilharia, para cá. E esse outro Marine aqui. A gente traz esse Gunner para cá, para a gente dar a volta, subir aqui e atirar em Lecoeur. E aqui a gente tem outro Marine que pode... dar um passo para cá, porque é o máximo que você pode fazer. É o melhor que você pode fazer. Acho que você pode cruzar o rio para poder atacar aqui no próximo turno, sem ter a penalidade de atacar por cima de um rio, né? Esse outro Gunner venha para... Acho que você pode vir para cá, é a mesma coisa que ali em cima. E aqui a gente vai tentar atacar Prosperité, na verdade não Prosperité, mas essa Combat Rover que chegou perto da gente. Só pra gente ter uma noção, esse indivíduo pode matá-lo. Então vamos fazer o seguinte, vamos atirar com o nosso Gunner. Dar um passo pra trás com esse Gunner e atirar também. Eu acho que é até possível que não, por enquanto não. E a gente vai... Vamos aproximar com o nosso Condor, pelo menos para dar o bônus de flanqueado. E aí a gente ataca essa Combat Rover, ou melhor, essa Armor, com a nossa Armor. E fica tudo sussa. Beleza, a gente tem um Gunner para mover, mas infelizmente ele não tem muita coisa para fazer. A gente coloca em fazer nada por esse turno. Eu preciso lançar mais um satélite. Por algum outro motivo específico de alguma quest minha. Bem, Dourado pode construir um Fitside Hub. Eu acho que eu vou focar em algumas unidades militares, como por exemplo algumas artilharias. São 5 turnos para a gente construir uma artilharia, 4 para a gente construir uma Armor, mas a Armor tem força de 18, não é tão forte, né? Seria bacana construir alguns Condors e Marines. Depois de Collaborative Thought, eu vou atualizar uma das minhas unidades. Então a gente vai poder atacar de uma forma um pouquinho mais eficiente. Vamos pegar um Gunner. Vamos ativar aqui a nossa kill. Vamos pegar um Gunner, um Marine e um Condor. Desse jeito o Gunner ele pode atacar à distância. Então a gente vai ter um pouquinho mais de ataque um pouquinho antes do que o normal. Você pode continuar construindo sua estrada até aqui. Não vejo problema nenhum. E a gente vai para o próximo turno. Infelizmente essa arma conseguiu um insta-heal ali. E essa nossa artillery foi destruída. Não. Nossa, foi destruída, mas demorou um bocado. Demorou 3 tiros, tanto da cidade quanto de um artillery e de um gunner para poder destruir a cidade. E eu me esqueci de usar meus tech jets. Eu até olhei para eles, mas... esqueci de usá-los. Seria uma boa a gente ter um intruso no meu território, mas ainda não é meu turno, então não tem como ver por enquanto. Beleza, o intruso está aqui. Ah, um intruso de leve. Vou pegar a disciplina aqui. Ok, você está fugindo do meu... Você pega disciplina, você pode dar a volta aqui para ver se você ataca no próximo turno. E aqui a gente traz nosso Gunner
Pra cá? Se eu trouxer pra cá, eu posso atacar no próximo turno. Mas se ele continuar no mesmo lugar, eu vou poder atacar no próximo turno do mesmo jeito. Você então agora pode vem subir aqui para esse lado. E esse Gunner vai. Ah, tem outro ninho aqui, ó. Eu tinha me esquecido desse ninho. Então é por isso que tinha tanta unidade alienígena ali pra cima. Vamos focar em disso. Tem como eu atacar esse ninho por enquanto. Tem só se eu mover pra cá, né? Mas aí como eu movi perto de uma unidade inimiga, eu não posso atacar. Ok, nosso Condor vai destruir essa missile rover aqui, essa artilharia. Que até que fez um bocadinho de dano para minha artilharia que estava para cá. A gente vai trazer esse Gunner, esse Marine aqui, para pegar esse trabalhador. Com certeza. E a gente traz esse outro Gunner para cá para ele poder atirar no próximo turno. Esse Gunner fica aqui para cima. Enquanto isso, as artilharias continuem atacando Lecur. E esse Marine pode chegar um pouco mais para frente. Lecur não vai demorar muito até a gente destruí-la, mas vai ser mais do que eu gostaria, infelizmente. A gente conseguiu roubar Planetary Engineering, que estava aonde? Pra cá, uau, uma tecnologia bem avançada. A gente pode construir. Não, a gente pode construir muita coisa não. Só o borehole e a gente ganhou mais um de produção de geradores. O que é muito bom. Eu construí alguns geradores já. Então a gente vai começar a beneficiar disso. Félicité, que está em Lequeur, eu vou mudar ela para outra cidade, já que eu tô tomando Lequeur em um turno. Ou em um turno, não, em alguns turnos, né? Então manter ela lá vai ser um desperdício de turnos aí. Então eles decidiram atacar meu Marine, o que foi um erro deles, eu acredito. Primeiro que não matou o Marine, o que é ótimo. Ainda bem que ele tava no, na floresta, senão ele tinha morrido. Segundo que minhas artillery são muito mais importantes para destruir, para atacarem a cidade dele. Ops, não. Então ele deveria ter focado em destruir elas aí. Esse Marine, então, eu vou trocar de lugar com esse Gunner. Porque aí o Gunner ainda pode. Na verdade, eu acho que vou ter que fazer um movimento ninja aqui. Vamos trazer você um pouco para trás e pilhar sei que era isso, um array. O que que array nos dá de bônus? Talvez seja esteja dando bônus de HP para a cidade. Vamos pegar array. Cadê você? Ah, mais um de cobertura orbital para a cidade. Não é muita coisa, não é nada de muito importante, não. Então, Lecor, vamos atirar com as nossas unidades de ataque à distância, nossos gunners. E o quanto antes a gente puder atualizá-los, melhor. A gente pode pegar mais um Covert Agents de Feedside Hubs, ou mais 10% de velocidade do trabalhador, como a gente não tem muita coisa para trabalhar por enquanto. Vamos pegar mais um Covert Agent. E a gente pode mandar esse Covert Agent para alguma cidade interessante, tipo Magan. E a gente terminou o Feedside Hub aqui, Manuel. Manuel então vai poder fazer um Neural Lab para ter um pouquinho de foco aí na ciência da nossa civilização. Ensa versus Prosperité. Ensa vai ser um pouco mais fácil de dominar. O que eu gostaria mesmo é de passar essas unidades todas para atacar Lecur, mas por enquanto eu não posso, então eu vou deixar elas todas fortificadas aqui, menos você, é claro, que eu não quero te fortificar dentro do miasma. Eu não entendo por que que o alienígena saiu do ninho, mas já que ele saiu, os dois saíram na verdade, eu vou aproveitar e pegar os dois ninhos para mim, ganhar um pouquinho de energia, é bem pouquinho mesmo, então não faz muita diferença. E aqui eu vou roubar mais um trabalhador, apenas porque eu posso, né?
É um bom motivo, como qualquer outro. Ai, eu achei que essa cidade aqui era a minha cidade, então eu perdi esse trabalhador. Ah, eu tenho uma outra Combat Rover aqui que tava dando sopa. Vamos mover ela pra Liqueur pra ver se ela ajuda. Talvez nem precise, né? Mas se chegar a precisar, a gente usa ela aí pra ajudar no ataque. A gente conseguiu uma Trade Convoy, eles destruíram o nosso Marine que estava lá a céu aberto, mas pelo menos ele conseguiu destruir um Array aqui. Não fez muita coisa não, muita diferença, mas... Porażenie wymagaje najliczajszego heroizma. Ok, eu matei um dos seus agentes que mandou você deixar eles perto de mim. Essa é minha resposta padrão. A gente pode destruir um acampamento. Acampamento não. Uma unidade orbital, mas a gente não vai fazer isso. Ok, um gunner nosso foi destruído e um Marine também. Aqui em Santo Adrião vamos construir uma Xenofuel Plant. E aqui a gente pode continuar a atacar Liqueur com essas poucas unidades que a gente tem, mas que estão fazendo um buraco nas defesas de Liqueur, pelo menos por enquanto. E eu acabei de perceber de novo que eu ainda não estou usando os Tech Jets por um bom tempo, inclusive. Uau, o airstrike deles é muito curto, o alcance, olha isso. Para colocar numa nova base. Infelizmente eu não vou poder fazer nada com esse Tech Jet. E eu acabei de descobrir que tem unidades aí marchando em direção a Freeland. Não sei o que eles pretendem ali, mas eles não vão conseguir muita coisa não, já que Freeland... Na verdade, não é que Freeland esteja forte demais, é que... Vou colocar você no auto build. Eu preciso ficar de olho porque esses trabalhadores, eles gostam de fazer Terrascapes, por exemplo, aqui. Então, e Terrascapes tem um custo muito alto de ouro por turno, então a gente tem que ficar de olho aí. Atacar com essas unidades aqui não vai fazer a mínima diferença, a não ser com o Condor, e o Condor não quer atacar por enquanto. Então vamos fortificar a galera aqui, que pode ser fortificada, e vamos continuar o nosso ataque aí a Liqueur. Ok, Liqueur decidiu atacar minha armor. Foi muito bom ter trago ela, porque ela serviu de isca ao invés da minha artillery. Eu não me importo perder uma armor se eventualmente eu pegar essa cidade. E por enquanto ele não tá focando em destruir nem meus gunners, nem minhas artilharias, o que seria o ideal para ele, né? Se ele quiser sobreviver. Sim, eu não quero saber de destruir uma unidade militar orbital. Não estou muito interessado realmente. Cidadela como é que fala? Diminuiu a intriga. E o alien que estava aqui, agora está aqui. Você pode vir para cá. Que é planície e colina. Ah, ele já morreu. Então pode voltar para a cidade e você pode continuar explorando um pedacinho desse espaço aqui para a gente saber o que a gente faz depois. Vamos construir uma Terrascape em algum lugar só para dizer que a gente pode. É 6 de manutenção nas nossas Terrascapes. Eu tinha 12 de encame agora eu tenho 38, não sei o que mudou. Provavelmente alguma coisa que eu não percebi, que eu não prestei muita atenção, desculpa, porque percebi com certeza eu não percebi. Ok, Liqueur não vai ser um. Eu acho que no próximo turno eu consigo pegar Liqueur. Eles estão sem muita coisa com que atacar. Mesmo que eles decidam focar nas minhas artilharias agora, acho que eles não podem fazer muita coisa. E em vez de atacar alguma coisa útil, eles continuam. Ah, não, eles atacaram o Gunner, que é realmente útil para eles. Infelizmente, eu acho que eu vou perder os dois. Se eu perder os dois, talvez eu não
Consiga, ainda bem que eu não perdi. E além de não perder, esse Gunner conseguiu uma promoção. E eu vou pegar aqui novos recrutas para poder curar essa unidade. Continuar atacando com artilharia. Eu acho que agora a gente consegue pegar a cidade com o nosso Condor. Talvez até com o Marine. Não, com o Marine não consegue, não. Vamos atacar com o Condor aqui. Pegar a Liqueur pra gente. Beleza. Conseguimos 213 de energia, o que não é muita coisa. E a gente pode anexar a cidade ou criar um Puppet. Mas eu acho que a gente vai, nesse caso aqui, anexar a cidade. Pra gente ver o que tem de interessante em Liqueur. E também poder... construir alguma coisa legal o quanto antes. Vamos subir com o nosso Marine pra cá pra fazer frente a essa armor. E você pode colocar improvements automáticos. Você pode fazer uma Terra Escape. E você que tá perdido na vida, sem saber o que fazer, vem pra cá pra melhorar a range de alguma forma. Pegar a disciplina aqui, você pode voltar para Santo Adrião eventualmente, você pode voltar para Boa Esperança. E que a gente vai dar uma explorada nesse terreno aqui. Não tem muita coisa. Já esperava, né? Claro. E vamos ver o que a gente pode construir. Terminou o Command Center aqui. Eu acho que uma boa construção aqui seria o Vivarium, mas na verdade... o Launch Complex... Não, vamos pegar algumas unidades militares, quanto mais melhor. Aqui vai pegar um Jean Garden com certeza, porque assim que eles... Uau, ele tá me dando Fidele. Beleza, eu aceito, ela tá me dando Fidele. A gente vai anexar também, e aí nossa saúde vai diminuir um bocado, mas... Pelo menos por enquanto a gente não tem que se preocupar com guerra. E nem com a Elodie, né? E nem com pegar essa outra cidade. Rangi terminou. Não sei o que é que terminou em Rangi. Jean Garden. Depois desse tanto tempo, a gente finalmente terminou o que a gente tinha começado quando a gente anexou. Ah, ele me deu Fidele. Fidele tá do outro lado do mundo. Ai, ai, ai. Fidel, o que você tem de interessante? Absolutamente nada. Vamos destruir essa cidade com certeza. Eu achei que Fidel era essa cidade. Ai, ai, peguei paz aí à toa, mas isso vai permitir que a gente espere para reordenar nossas tropas, construir algumas outras tropas que a gente está precisando. Tipo um Condor que tá terminando aqui. E a gente vai focar em Prosperité. Ou Antza. Não, Prosperité no próximo turno. Como a Elodie não tem mais cidades além dessas duas, porque ela deu a graça de nos dar a Felicité pra gente destruir. Assim que a gente pegar essas duas cidades, a gente vai poder destruir... destruir a Elodie, né? Destruir os pseudo-franceses, né? Eles não são franceses de verdade, porque eles estão na... A gente está no espaço e no espaço não existe França, mas... respeitando aí os limites, a gente está lidando com a França, assim, no final das contas. Genali está lidando com alguns alienígenas, a gente vai deixar eles lidarem. Na verdade, eu vou tentar pegar essa cidade... daqui um pouquinho, não vou precisar de muita coisa. Talvez um barco, dois gunners e algum... como é que é o nome? Marines. Consigam pegar a Genali. Mas isso é para um futuro distante. Por enquanto eu preciso focar em pegar as cidades francesas para mim. Galera, espero que vocês tenham gostado desse episódio aí de Civilization Beyond Earth. Fiquem ligados para mais. Aqui é Metal Bear e até a próxima para vocês. Falou!